Olá, meu nome é Gonçalo Galvão. Eu sou João Rocha. Bem-vindos então aqui às terças-feiras de apresentação de discos, neste caso. João, o que é que vem hoje? Hoje vem... Eu acho que nós hoje temos alguma... São parecidos. Há semelhanças. Não só são recentes, novos. Hoje são dois discos novos. É verdade, dois discos novos. Como? Acho que há aqui semelhanças. Há aqui semelhanças. Bem, eu trago um disco de um senhor que aqui em Portugal está... ganhou alguma fama recente porque aparentemente fez, provavelmente tirando os Arcade Fire, não é? Fez o concerto da edição deste ano de Paredes de Coura, que foi este Marlon Williams, que este já é o seu segundo disco, Make Way for Love, e parece que deu um concertaço em Paredes de Coura, uma espécie de concerto de Benjamin Clementine do ano passado. Foi, digamos assim, a grande surpresa. Se bem que este ainda era mais desconhecido, se calhar, do que o Benjamin Clementine, quando veio, agora, quando veio há dois anos. Já tinha alguma fama, já havia muita gente para o ver. Este terá sido mais surpresa. Eu não vi o concerto, tenho muita pena de não ter visto, porque deve ter sido mesmo muito bom, porque estamos aqui perante um artista neozelandês, epá, que vamos ter de seguir com muita atenção a partir de agora. Eu já ouvi algumas coisas do primeiro álbum dele. O primeiro álbum é muito country. É interessante, é um bom disco, mas não... A evolução dele para este disco é... É como se ele estivesse num resto de chão e agora passou para o 15º andar de um arranha-céus. Portanto, ele evoluiu muito de um disco para o outro. E este disco ainda por cima insere-se numa tradição já muito longa na história da música, que é os break-up albums. Aqueles discos que o artista faz depois de acabar uma relação. Portanto, é um clássico do rock. Às vezes resulta melhor do que noutras, mas aqui acho que resultou muito bem. Tema que inunda todo o disco. O disco está todo nesse sentido. Portanto, é o típico break-up álbum, mas fica um pouco por aqui. Porque depois do resto, podemos dizer que é um disco nada típico, no sentido que é, primeiro, extraordinário, que já é muito bom, e é, portanto, então um disco com um som clássico, que faz lembrar um pouco, há muita gente que o compara ao Elvis, mas eu não é bem o Elvis. Quem me fez daqui lembrar foi o Roy Orbison. É muito nessa onda, aquela primeiro tem uma voz absolutamente fantástica, este Marlon Williams, e acho como o Roy Orbison também tinha, e então tem aquela particularidade da produção do disco sublinhar a voz dele com um eco que também era utilizado pelo Roy Orbison, e então fez-me lembrar muito o Roy Orbison, o que é uma referência extremamente positiva para um músico tão jovem. E ele conseguiu aqui, com músicas maioritariamente tristes, é um álbum triste, digamos assim, mas músicas tristes, mas lindíssimas. É provavelmente um dos álbuns mais bonitos que eu ouvi nos últimos tempos. A voz, como disse, o início do álbum é logo a voz o que nos agarra. Porque o disco começa de uma forma muito calma, muito lenta, e a voz dele começa a ecoar nos nossos ouvidos e acho que nunca mais nos larga até ao fim do disco, e provavelmente nunca mais nos vai largar, porque vamos ter de seguir este artista com muita atenção. Esta primeira faixa do álbum, que se chama Come To Me, guitarra, voz, cordas, que aparecem em meio da música e é fantástico. Portanto, quando ouvirem o disco vão perceber o que estou a dizer, é arrepiante. Provavelmente a música mais conhecida que ele tem é precisamente a faixa 2, que é o single, What's Chasing You,
É um single que engana um pouco. As pessoas, se calhar, depois pensam que o estilo de música dele engana muito, exato. Pensam que o estilo de música vai um bocadinho contra o espírito do álbum, é verdade. E, embora a letra até seja bastante triste também, a música é muito divertida. É um pop soul à antiga, muito bom, mas engana um bocadinho. O disco é um pouco mais soturno, mais lento. O que não é defeito nenhum, é uma qualidade neste caso. Depois, a faixa 3, que chama-se Beautiful Dress, também me agarrou logo. Isto porque é uma balada extraordinária que faz lembrar um bocadinho uma banda que eu gosto muito e sei com o Gonçalo também, que são os Tindersticks. Wow. E é o tipo de balada à Tindersticks, que os Tindersticks, que mudaram bastante ao longo dos anos, e ainda bem, as bandas também têm de se reinventar, é o tipo de balada que os Tindersticks já não fazem há muitos anos. É quase um Tiny Tears dos Tindersticks e, portanto, é uma balada que me encantou. E depois, temos uma faixa, que é o Party Boy, que é, de facto, uma faixa que nos volta a lembrar o seguinte, porque nós estamos a ouvir isto e eu estou a lembrar o Tindersticks, o Roy Orbison, o Elvis, e esta faixa tem uns toques mais modernos, portanto, é uma espécie de OVNI no meio deste disco, porque tem um ritmo intenso, com alguns toques de eletrónica até. E então é aqui que nós percebemos, calma, que nós não estamos a ouvir um disco de um crooner consagrado dos anos 50 ou 60, não, estamos a ouvir um disco de um jovem neozelandês em 2018, e esta faixa traz-nos de volta à modernidade, digamos assim. Depois há outra faixa que eu destaco, que é o Love is a Terrible Thing, logo este título já diz um pouco tudo. Marlon ao piano consegue convencer-nos um pouco disso, de que o amor às vezes é difícil, e perante tanta tristeza e talento, de facto, temos de concordar com ele. Depois temos o Noah Jeweler, também uma música lindíssima, uma música que exemplifica o bom gosto e a opulência das secções de cordas neste disco, são muito bem utilizadas, que maximizam as músicas, portanto, não estão cá só para enfeitar. Nem para encher, só aparecem de vez em quando durante as músicas e são sempre surpreendentes e fazem-nos sempre aquela questão que eu já falei aqui muitas vezes, de pôr los pelos de punta. Este disco é um clássico, este disco tem muitos momentos desses, e as cordas concorrem muito para isso. Depois temos uma faixa também que eu destaco, que é o I Didn't Make a Plan, que abre logo uma pérola que eu não posso deixar de partilhar convosco. A música começa com esta frase: I didn't make a plan to break your heart, but it was the sweetest thing I've ever done. Portanto, a ouvir aqui, este disco tem alguma intensidade. Mas é um disco que vai prosseguindo sempre numa toada muito triste, mas é tão bonito é tão bonito que eu quase nem consegui sentir tristeza, só senti alegria de estar a ouvir um disco destes e com uma qualidade destas e um artista jovem como este. E depois temos a faixa, provavelmente, que tem sido a mais falada, que é o Nobody Gets What They Want Anymore, e tem sido falada, eu, na minha opinião, fica já claro que é o dueto do ano, assim, de caras, e é o dueto do ano por tudo. Porquê? Primeiro porque é lindíssima, e depois porque, mais uma vez, põe os pelos de punta, e é cantada por Marlon Williams com a sua ex, Aldous Harding, também uma artista conhecida, neozelandesa também, que era a namorada dele, e provavelmente esse fim dessa relação provocou este disco. E não é que o Marlon Williams liga a Aldous Harding e lhe diz que só ela faz sentido nesta música, ela aceitou e ele convidou-a para cantar, porque não fazia sentido ser outra pessoa a cantar essa música, ela aceitou e de facto é um... Por todas as razões e também por esta, por ser a ex-namorada, que provocou provavelmente o sentimento que está aqui, e ela participar com ele na música, que é fabulosa, lindíssima, e portanto tentem não se emocionar, até vou dizer isto, tentem não se emocionar quando o Marlon Williams canta num lamento que What I'm gonna do when you're in trouble and you don't call out for me. Portanto, é assim. Acho que são sentimentos que já todos sentimos e já todos passámos, e de facto aqui isto está muito bem transmitido. E depois a última faixa. É interessante que o disco tenha esse lado então triste, um pouco a versão
sofredora do que é o amor, mas acaba de uma maneira bastante otimista. Com uma canção que se chama Make Way for Love, e portanto, Make Way for Love no sentido, também é o título do disco, embora haja toda essa tristeza do fim de uma relação, o Make Way for Love é sobre a possibilidade que o amor volte a acontecer. Há caminho. Há caminho. Para estrada. À estrada. E se calhar vai haver novos amores que acabam, mas vai haver novos amores. O amor pode voltar. Eu tenho de pedir desculpa ao Marlon Williams, não é? Mas a dor e a tristeza dele foi o nosso prazer neste disco. É um extraordinário disco de um artista que vamos ter da partida agora a seguir com muita atenção. E podemos fazê-lo, porque para além de ele ter estado em Portugal já este ano em Paredes de Coura, ele vai estar novamente em novembro em Portugal, portanto a 16 de novembro no Festival para a Gente Sentada em Braga, e a 17 de novembro toca em Lisboa, no Lisboa ao Vivo. Portanto, quem quiser acompanhar este novo fenómeno da música, vai ter esta possibilidade. Eu também estou a estudar essa possibilidade, mas é o mal estar na colher, estamos um bocadinho longe de tudo. Mas gostava muito de ir ver, quem tiver possibilidade não perca, porque para além do disco fantástico que aqui está, parece que ao vivo também é fantástico. Portanto, agora passamos para algo aqui mais novo da nossa terra. É verdade, portanto não poderia deixar de ser, depois do... já falámos muito nele nos vídeos anteriores, e não poderíamos deixar passar a oportunidade de falar aqui no Five Tragedies do T-Rex, tanto que passou, do Miguel Reis, que passou recentemente então pela Covilhã no verão no Centro Histórico, e que ele está a preparar então o próximo álbum, portanto este é o seu último EP. Ele gosta muito de fazer sempre isso, EP álbum, portanto aqui está novamente então o regresso ao inglês com este EP, enquanto prepara e ultima então o seu disco enquanto T-Rex, está com outras participações e com outras novidades para sair, tal como ele falou na entrevista, mas o que interessa falar hoje é aqui de facto neste EP, portanto, portanto o Miguel é natural de Azeitão, como ele falou na entrevista, ali perto de Setúbal, portanto uma pessoa excepcional, e que de facto traz muito dessa sua personalidade e dessa sua forma de estar na vida para este disco, portanto, muito da sua simplicidade está aqui refletida, e acho que as influências da sua terra, e acho que isso ficou bem patente na entrevista que nos deu, da forma como ele cria a música, como ele vai para a rua em Azeitão, na calmaria da sua cidade a criar música, eu acho que essas influências das suas raízes estão muito refletidas neste disco, e ele mantém-se sempre muito fiel aos seus valores e à forma como cresceu, e põe isso na música, e acho que essencialmente é uma das, para além de ser um excelente músico e ter uma voz fabulosa, é essa humanidade e essa forma genuína dele criar música que mais cativa e que está de facto aqui refletido neste disco, nos anteriores também, mas hoje estamos aqui a falar deste Five Tragedies. The gods are dying. The gods primeiros acordes da sua guitarra ou do seu banjo, ou às primeiras frases que ele começa a dizer, sabe-se logo que é o T-Rex que está ali, porque é de facto inconfundível. Uma voz inconfundível. Estávamos a falar aqui de uma voz da Nova Zelândia. Este senhor é o T-Rex da Nova Zelândia, porque o nosso T-Rex tem uma voz. É verdade. Portanto, acho que ficamos logo aos primeiros acordes e às primeiras palavras, sabemos logo que é ele que está ali, porque é facilmente reconhecível e não é propriamente qualquer pessoa que consegue ter uma marca pessoal tão grande e tão marcada naquilo que faz. Portanto, uma voz que chega a ser cavernosa,
no bom sentido. Mas, também, mas não é cavernosa, exato, não é num sentido assim assustador. Não, longe disso. É uma voz muito humana, embora seja grave. Cheia de sentimento. Muito, mas com muito sentimento. Muito sentimento, muito honesta, que assim, o típico Tom Waits. Não é? Exato. Não a voz rouca do Tom Waits, mas no sentido do sentimento, sentimento que tem escrito, da força, e há muita semelhança. Portanto, e este EP mostra, para além desse lado que já falámos um pouco nos outros vídeos, de um cheirinho de Tinder Sticks, a mim às vezes assoa-me um bocadinho também a isso. Neste EP nota-se bastante essa diferença. Aquela força do Leonard Cohen, na qual ele diz que é também uma referência para ele, mas que neste EP nota também um lado rock, não só o folk que reconhecemos no T-Rex, mas também já alguns detalhes rock, e que mostra também alguma influência rock que ele teve e que nos falou na entrevista, e que tocou no próprio concerto, por exemplo, no caso do Elvis. Mostra de facto que para este projeto ele está a tentar meter mais coisas, e isso nota-se com canções mais densas, as canções estão mais cheias, com mais instrumentos, portanto a música está muito mais composta, com outros ritmos, portanto, e eu acho muito interessante que ele comece a misturar o folk que já trazia com alguns desses elementos, alguns de rockabilly também. Há aqui uma grande evolução relativamente ao trabalho dele anterior. Exatamente. Era um trabalho muito bom, mas muito na onda dos cantautores folk. Aqui eu acho que o Tio Rex passa para outro patamar, sem dúvida nenhuma. Não só pelos instrumentos, mas até a maneira, até efeitos sonoros temos. Sim, uma música que tem um início. Se o trabalho que ele tem para trás já era muito bom, eu acho que aqui há de facto um salto qualitativo. Portanto, acho que muito, muito grande. O futuro promete. E acho que é fantástico. Portanto, e é um regresso neste EPI ao inglês, por parte do T-Rex. Portanto, ele vai misturando um pouco as coisas, e aqui é totalmente em inglês. Que já tivemos a oportunidade de dizer, tanto se ele em português também tem músicas excepcionais. De facto, em inglês há aqui qualquer coisa de místico que envolve as músicas do Miguel. Tanto e que faz, de facto, as músicas soarem extremamente fortes, que se entranham e nos marcam de uma forma bonita. E que talvez torne... Talvez seja neste EP um disco mais coeso, as músicas são mais coesas do que no anterior, há de facto essa evolução, então acho que estão mais homogéneas, acho que a coisa soa mais como um disco num todo, e foi isso que de facto me cativou mais e que nos enche a alma com a sua música. E é de facto um dos músicos a seguir muito de perto, porque é de um dos grandes cantautores da atualidade em Portugal, e que merece todo o respeito e merece ser seguido e merece toda a atenção. Portanto, continuem a acompanhar o Miguel. Portanto, ele vai ter novidades em breve com o Tio Rex, vai ter novidades em breve com os Museum. Pá, muita atenção, mais uma vez. Só esta edição, absolutamente fantástica. É verdade, e é já agora também, ainda bem que estás a falar nisso, porque esta edição é fabulosa. Portanto, toda feita à mão. Tanto o Miguel também se preocupa com estes detalhes, com o objeto, compra... um objeto de disco valer a pena ter, por todas as razões, e mais alguma, neste caso então, é uma edição lindíssima. Acho que cada vez mais a música não se dá valor ao objeto, e então há que valorizar isso para quem compra, mas tem que se dar algo mais. Portanto, e algo mais é dar-se objetos destes, sem ser a típica caixinha de CD, sem mais nada, e o Miguel teve essa preocupação e está numa edição fabulosa. Portanto, T-Rex, continua a acompanhá-lo, de facto, vale muito a pena. Portanto, mais ou menos ficamos aqui com um belo vídeo. Sim. É. Muito dois bom. Cantautores, não é? Com vozes potentes e dois músicos a seguir com muita atenção. É verdade. Portanto, estejam atentos. Muito obrigado pela vossa presença. Até sábado.